everything. Fala galera, chegando aí com mais um videozinho aí, mais uma videoaula, uma videoaula explicando pra você como que se monta um kite, como colocar o gancho para decolar sozinho. Então eu vou estar passando umas dicas aí durante o beleza também. Bora lá! Uma dica aí pessoal, quando chega na praia para montar equipamento, o vento tá forte que nem hoje, estica as linhas primeiro, depois monta o equipamento, pra não ficar batendo no vento aí sem necessidade, né? Kite batendo no vento aí vai desgastando o tecido aí sem precisar. Então aqui ó, você solta, tá? As linhas, escolhe um lugar onde vai montar o kite, vem aqui, tem um lugar bom, vento nas tuas costas, tá? Beleza, posição do vento. É legal você colocar uma areinha em cima das linhas, é mais fácil de esticar a barra, tá? Correndo areia aí, vento legal. Vamos lá. Aqui você vai desenrolando. Lembrando que quando você guarda sempre enrola em 8, né? Fazendo um 8 assim quando você guarda. Fica mais fácil agora para você desmontar. Vamos lá. Tá correndo areia assim, galera, é fácil identificar a posição do vento aí, ó. Tá? Vou esticar a barrinha aqui. Separa as linhas. Pisa nas linhas do meio para não misturar. Separou. Coloca um montinho de areia na linha, só para a linha não voar. Então, quando vê, tá tudo aí amontoado novamente. Beleza? Aí, agora vamos inflar o kite aí. Importante, galera, quando tem bastante vento que nem hoje, já atrasa a prancha. Deixa a prancha aqui próximo onde você vai montar o kite, que assim que você terminar de montar o kite vai ter que pôr a prancha em cima para não ter o risco de o kite decolar sozinho e sair batendo em tudo aí. Então galera, aqui é bem simples, ó. Vamos identificar primeiro, vou fechar aqui, soprar, tirar qualquer areinha que tenha na válvula. Já vou dar uma fechadinha na válvula aqui. Aqui na bomba você tem o leste. Você vai conectar o leste aqui, nesse lacinho, ó, só passar por dentro. Beleza? O vento não levar o kite aí, ó. Tira qualquer areinha que tenha na bomba. Conecta a bomba. Beleza? Estica bem o leste. Pisa na bomba, né? E vamos meter bomba aí, vamos inflar. Se vê que tá embolando, galera, aqui ó, dá uma ajudinha, ó, tá? Pra não forçar muito as bexigas do kite aí. Beleza, o kite já pegou forma, mas ainda tá mole aqui, ó. Aqui a gente testa, ó. Tem que dar pressão nele. Vamos lá. Você vai bombando. Quando começar a ficar pesado a bomba, deve estar começando a dar ponto. Você não pode bombar demais para não estourar o kite, tá? Ó, já tá firminho. Mas como o vento tá rajado, vou dar mais uma bombadinha. Beleza, ó. Kite durinho. Assim tá legal. Ponto de melancia, que nem eu costumo chamar, ó. Barulhinho de melancia, ó. Tá? E não dobra fácil, ó. Beleza? Conecta, fecha bem a válvula aqui, tá? Solta do leste e coloca a mão bem por dentro do kite pro vento não arrancar o kite de você, tá? Vamos fechar as válvulas aqui, galera, ó. Pressionou, fecha.
Pressionou, fecha. Fechar todas as válvulas do kite. Sempre com a mão bem por dentro do bordo, tá? Pra não ter perigo do kite escapar. Às vezes tem uma areinha, fica liso, né? Pode escapar. Beleza? Jogar os cabreços pra dentro do kite. Aí. Agora a gente vai virar aqui. Próximo das linhas aí, ó. Beleza? E na posição do vento. Aqui, o kite não ter perigo de voar sozinho, né? De escapar. Coloca a prancha. Eu gosto de colocar virada assim, ó. Pra não estragar, não furar o tecido, né? Aqui ela fica encaixadinha, ó. E assim o kite não vai voar. Não tem perigo. Vai, galera. Agora vamos ligar as linhas aí. Ligando as linhas do kite. Separa os cabrestos. Olha se não tem nenhum enroscado. Tá tudo certinho, ó. Confere por baixo do kite, ó. Beleza? Ponta de asa. Linha do meio. Aqui eu separei pra cá, então ponta de asa. 3 nozinhos. Qual nó que você deve ligar? Geralmente se usa do meio, tá, galera? Mas isso aí você vai depender muito do dia, vai depender muito da pressão do vento, da condição, né? Mas normalmente se usa do meio, tá? Aqui conectou. Beleza? Isso aí, galera, kite montado, ó, na posição certinha, tá? Prontinho pra gente decolar.